Toma. Fazendo foto, né? Língua pra fora, amor. Ele acordou, fechou o olho de novo. Fecha a boca. Curte o sabor. Fecha os olhos. Fecha. Assim. Isso. Curte bastante o sabor do doce. Isso, amor. Isso. A língua. Eu gosto também. Eu gostoso. Você viu? Abre a boca pra mim. Língua pra fora, amor. Isso. Isso. Agora fecha a boca. Curte bastante o sabor dos doces. Curte. A hora que der vontade, ir embora. Tá? Deixa eu ouvir? Não? Agora? Ai, que gostoso. Esse aqui eu já não vou dar. Porque ele pode engasgar. Não, é porque pode engasgar. Ah, a massa. Olha, mas como ele tá roncando a desespero. Eu ronco assim. Você também roncava? O cara estava roncando, os caras A roncavam. sério é que fala, né? Ah. Vai querer mais, amor? Não? Tá bem? Tá com o barrigão cheio? Vamos escovar os dentes, vamos? Desliga o botão direito. Deixa eu só ver. É que senão eu viro. Aqui, ó.